Fala, meu povo, beleza? Como é que vocês estão? Bora continuar a saga aqui. Tá, o jogo tá bom, hein, velho? O jogo tá legal demais. Bora jogar mais um porquinho aqui. Vou achar o Lorde Shimura. Outro portal. Melhor achar outro caminho. O jogo tá top demais, velho. Estamos chegando perto, hein? Olha o doido aí. Ué, oxi. Ryuzo. Pra quem quiser. Menos você. Meus homens têm fome, Jim. Me ajude a salvar meu tio. E ele vai ajudar seus homens. Fará de você um samurai. E vai nos levar à morte, como fez na praia de Komoda. Ryuzo. Ele é da sua família, Jin. Eu tenho que proteger a minha. Ai, ai, ai. Ei. Você não viu que eu sou um samurai, filho? Nós éramos amigos. Há muito tempo. Antes que seja tarde. Você mudou. Você também. Basta. Ainda há tempo. Ajude a salvar nosso lar. Não é nosso agora. Ryuzo. Aqui! O samurai está aqui! Nossa, velho. Que pilantra, velho. Que pilantra. Silêncio, isso. Onde eles estão? Onde está o Lorde Shimura? Correct,
Os malucos tá vivos ainda. Coisa linda. Que coisa linda. Covarde! Tio! Estou indo! Jin! Depressa! Samurai no Ho! Aí, Jin. Sabia que viria, garoto. Seu pai teria orgulho. Você veio ter uma cara de traído também, Jin. Sei lá. Temos que ir. Ainda não. Kotunkan está indo ao norte, conquistar Toyotama. Ele deixou guardas aqui. Mas não será um pare para dois samurais. Vamos retomar o castelo. Cantarão sobre nossa vitória. Sakai, vamos atrair eles. Estou com você, senhor. Senhora Masako, sobreviveram. Graças ao seu sobrinho. Ele insistiu para salvarmos você. Achei que seria impossível, mas fico feliz por estar errado. É bom se acostumar, Sensei. Fico feliz em vê-los. Já perdemos amigos demais. E parentes. O Lorde Adachi morreu com honra, Senhora Masako. Nos vingaremos por ele e por todos que morreram por Tsushima. Tem mais vindo! Vamos enfrentar eles, juntos. Pelos guerreiros mortos de Tsushima! Senhora Masako, não deixe que fujam! Atire nele, Sensei Ishikawa! Damos cobertura! Ao ataque! Todos lutamos bem.
todos. Conseguimos. O castelo é nosso. Você nos levou à vitória, senhor. Com a sua ajuda, Jim. Juntos, vamos destruir o espírito dos mongóis e fazer Kotungan se ajoelhar. Venceremos a guerra como samurais. Sombras dos samurais. Ih, falta só um pouquinho pra completar aquele ali. Uma lasquinha. Dois dias depois, longe ao norte. Castelo Shimura. Você tem uma casa incrível. Não vai me convidar para entrar? Seu povo está cansado, com fome e frio. Abra os portões e salve-os. Prometeu comida aos meus homens. Mereça. Bicho. Deixem que entrem. Ajude. Que foda, hein, velho? Que foda. Abra! Abra o portão! Abra o portão! Um novo horizonte. Seu tio está atrás de você. Ouvi que o Khan tomou o castelo. Nunca devia ter confiado no Oryuzo. Ele enganou todos nós. Achei que você ia embora. Eu também. Vamos falar com meu tio. Ver uma recompensa para você. O Lorde Shimura está no Tenchu. Ainda quer deixar Tsushima? Não tem mais nada para mim aqui. Sua ajuda seria útil na próxima luta. Você tem o seu tio, Jin. Não precisa de mim. Preciso de aliados, de confiança. Boa sorte com seu tio. Ouvi sobre
suas proezas enquanto estava preso. Foram métodos brutais, impulsivos, sem honra. Fiz o que devia. Por você. Eu sei, Jim. E sempre vou lhe dever isso. Mas não pode continuar por esse caminho. Toda Tsushima depende de nós. Temos que salvar nosso lar juntos. Como samurais. E a Yuna? Ela me salvou e ajudou a libertá-lo. Tudo o que ela quer é passagem à ilha principal. Ela terá quando o mar estiver livre. Mas só se ajudar a retomar meu castelo. Obrigado, tio. Partiremos em uma hora. Sim, ótimo. Eu já não confio muito nesse véio, não, hein, bicho. Não confio nesse véio, não, sei lá. Tenho que ver os outros. Com seus aliados. Sakai, você lutou bem. O seu arco ajudou, sensei. Alguma notícia da sua pupila? Houve boatos de uma guerrilha japonesa ajudando os mongóis em Akashima. Só pode ser a Tomoe. Estou indo para um campo de sobreviventes perto da costa. Eles podem saber mais. Encontro você lá, sensei. Prometo. Como estão as defesas? Devagar. Mas vão melhorar assim que cuidarmos da frente. Fizeram um bom trabalho. Faço o possível, Lord Sakai. Jin. Senhora Masako. Notícias dos assassinos da sua família? Minha caçada continua. Muitos dos nomes levam a Toyotama. Não vai precisar achar ele sozinha. Mas na hora de recuperar o castelo do Norte Shimura, posso contar com sua espada? Vou estar lá. E vamos destruir nossos inimigos juntos. O seu tio disse. Lord Shimura vai liberar a passagem para a ilha principal depois de ajudarmos a recuperar seu castelo. Essa luta não é minha, tio. Essa luta é de todos. Prove seu valor ao Lord Shimura e ele vai recompensá-la. Prometo.
Lord Sakai, está na hora. Típico samurai. Pressionando as pessoas a dar tudo o que tem. Tô falando, velho, esse veio, não sei não, velho. Esse veio aí não tá me tirando coisa boa, velho. Esse veio não tá me tirando coisa boa, velho. Vamos para a Toyota Malort Sakai. Bom, é isso aí, galera. Obrigado por que acompanhou. Não tem mais ponte, mas os mongóis não sabem. A gente se vê então no próximo vídeo, na próxima live, no próximo. Tio. Alguma coisa. Desculpa por não ter libertado antes. Você não me deve desculpas. Que tipo de homem é o Khan? Um monstro inteligente. Desconheço o tipo dele. Só ambição e nada de mais. Ele aprendeu nossa língua, o deixou vivo. O que ele quer? Que eu ajudasse na conquista de nosso território. Me ofereceu riqueza, poder, esposas. Ele achou que você ia trair seu próprio povo. Só por esse insulto vou matar ele. Me fale sobre essa mulher que salvou sua vida. A Yuna é corajosa, leal e luta bem. Ishikawa disse que é uma ladra. Não podemos recusar ninguém que queira se juntar à nossa causa. Ela não ganha nada com a nossa vitória, só a recompensa dela. As próximas batalhas vão ser difíceis. Preciso saber que posso confiar no meu povo. Você tem meu apoio total. E da Yuna. Há muito tempo o caos reinava nessa ilha. Foram os samurais que trouxeram a ordem e unificaram toda Tsushima. Precisamos mostrar que samurais de honra ainda lutam por essa terra. É hora de você voltar para casa e reaver a armadura do clã Sakai. Está abandonada desde que meu pai morreu. O passado não pode machucá-lo, Jim. Sentiu esse cheiro? Madeira queimada. E corpos. Monstros. Eles invadiram fazendas no sul. Mas nunca assim. É a vingança do Khan pela minha culpa. Precisamos salvar as fazendas restantes. Sem elas não vamos sobreviver ao inverno. Vou cuidar disso. O que eles fizeram? Patrulha mongol adiante! Acabe com eles!